damos início ao magazine do Comitê Paralímpico de Portugal. Hoje preparámos para si reportagens na Taça de Portugal de basquetebol em cadeira de rodas, na segunda ronda do Campeonato Nacional de Ténis de Mesa e queremos que celebre connosco a força das mulheres no desporto. O basquetebol em cadeira de rodas é uma das modalidades que cada vez mais se afirma no panorama desportivo para as pessoas com deficiência motora. A ANDMOT, Associação Nacional de Desporto para Deficientes Motores, é a grande impulsionadora das competições nacionais da modalidade. O ano de 2016 fica marcado na modalidade pela disputa das competições europeias na categoria B, depois da subida da divisão da época passada. Apesar das responsabilidades acrescidas para a seleção nacional, Jorge Almeida, selecionador nacional de basquetebol em cadeira de rodas, está confiante no trabalho dos seus pupilos. Nós estamos à beira de ser integrados na Federação Portuguesa de Basquetebol. Como vê, hoje a própria Federação já emite notícias todas as semanas sobre o basquetebol em cadeira de rodas. E daí nós acharmos que a nossa participação e o nosso contributo para o basquetebol nacional seja cada vez mais importante. Quem e onde é que se pode praticar basquetebol em cadeira de rodas? É contactar a ANDMOT, que a ANDMOT indicará a equipa mais perto do local de residência de cada indivíduo. Basta que tenha uma deficiência motora para o efeito e depois de estar encaminhado é só começar a trabalhar. Nós subimos à divisão B o ano passado, este ano, 2016, vamos tentar subir ou pelo menos permanecer na divisão B, o que para nós seria excelente a manutenção, visto que as condições de trabalho não são as ideais. Temos dois estágios agendados, não sabemos se irão ocorrer por falta de verbas, mas o nosso posicionamento de facto está na divisão B, portanto estamos a meio da tabela da Europa. Claro que o grande objetivo será sempre chegar à divisão A, que é o que nos permite mais tarde poder estar nos Paralímpicos. Como sabe, eu sou selecionador nacional e vim aqui como observador, no fundo. Ainda não tinha visto a equipa de Braga nem da Joanita esta época e foi nesse intuito que eu vim aqui ao jogo. Gostei muito da equipa de Braga, vê-se que é uma equipa que está a fazer o seu trabalho de casa, tem evoluído muito. Há jogadores que do ano passado para este se notou de facto uma boa evolução, e isso para nós e para mim, principalmente como selecionador, é muito gratificante e de facto levo daqui bons apontamentos e pena que todas as restantes equipas que eu já vi até hoje não estejam de facto a fazer o mesmo percurso. Quanto à competição nacional, teve início a disputa dos jogos para a 23ª edição da Taça de Portugal e acompanhámos o jogo entre o Grupo Desportivo e Recreativo, a Joanita, e a Associação Portuguesa de Deficientes Braga Pingo Doce, que se disputou em Paço de Arcos. No final do jogo, a equipa minhota terminou com a vitória pelos expressivos 16-101, confirmando um bom momento de forma da equipa. O basquetebol em cadeira de rodas, por si só, é um desporto que faz bem. Praticar desporto sempre fez bem. O basquetebol em cadeira de rodas tem tudo para ter uma importância tremenda, até porque a modalidade paralímpica, rainha, digamos assim, é mesmo basquetebol em cadeira de rodas. E temos a felicidade de ter a possibilidade de ter vários praticantes, vários apoios também, de modo que podemos, de certa forma, colocá-los a praticar esse desporto. Mas pelo histórico que temos ao nível do basquetebol, digamos, convencional, basquetebol a pé, faz todo sentido o basquetebol em cadeira de rodas desenvolver-se e ter mais desenvolvimento nesta vertente, como é lógico. Nós temos atualmente na equipa da APD Braga atletas que residem em outros concelhos, como é o caso do Porto, Gondomar, Gaia, Viana do Castelo, Ponte Lima, portanto, e porque há poucas instituições com capacidades para termos essa modalidade, porque são cadeiras são extremamente caras, é necessário um determinado tipo de infraestrutura que nem a todos é possível ter, e Braga felizmente tem essa capacidade, então temos quase resgatado atletas que jogavam outras equipas, que entretanto acabaram por falta de questões financeiras ou materiais, e tivemos essa possibilidade de praticar. Portanto, neste momento, na zona
distrito de Braga, ou no, na região do Minho, temos lá a APD de Braga, temos também a APD de Paredes, que são as duas equipas que estão a competir no Campeonato Nacional da Zona Norte. Portanto, tudo o restante é mais para a zona de Leiria, Lisboa, tenho uma equipa também na Ilha da Madeira, e então é um bocado por aí. Portugal neste momento está no Campeonato da Europa B, portanto subiu este ano, estava no Campeonato da Europa C, subiu para o Campeonato da Europa B, e agora vai disputar no próximo ano o próprio Campeonato da Europa B, que em caso de ficar em primeiro ou segundo lugar, sobe ao Campeonato da Europa A. Qual a importância disto? A importância de que, chegando ao Campeonato da Europa A, ficando nos quatro primeiros, terá acesso aos próximos Jogos Olímpicos, ou no caso, aos Jogos Paralímpicos. Portanto, neste momento o posicionamento é bom, há vários atletas a jogar no estrangeiro, com muita boa capacidade, a equipa de Braga tem feito o que pode para desenvolver um basquetebol atrativo, um basquetebol que possa colocar mais atletas ao dispor do selecionador nacional, de forma a ajudar a seleção a obter o melhor resultado na divisão B, que seria o ideal, a passagem à divisão A, sabemos que é muito difícil, mas se não for por mais, manter pelo menos nessa divisão, que já é uma divisão, digamos, de elite no basquetebol em cadeira de rodas. O resultado fica para a história, o facto de termos ultrapassado a centena de pontos. Não é algo que nos deixa mais alegre ou menos alegre, mas é a nossa forma de jogar. Nós achamos que a melhor forma que temos de mostrar respeito ao adversário, seja ele forte, seja ele fraco, é jogarmos o melhor que sabemos e da melhor forma que sabemos. E aplicarmos aquilo que fazemos em treinos, tentar aplicar em jogo. Por vezes dá, por vezes funciona, por vezes não funciona. Mas a realidade é a diferença que existe entre as duas equipas, ao nível de material, ao nível talvez do staff técnico, ao nível talvez da formação de atletas, que Braga tem vindo a fazer ao longo dos anos e que está a ter resultados. Nos últimos 3, 4 anos está a ter alguns resultados. Agora, foi um jogo bom para nós, no sentido em que pudemos sempre trocar 5 jogadores por 5 jogadores, dar mais minutos a jogadores que normalmente não jogam tanto, mas que, de certa forma, corresponderam às expectativas. Nós treinámos todas as terças e quintas-feiras, das 9 às 11 da noite, no Pavilhão Municipal de Ferreiros, em Braga. É um treino que chega a ter no máximo 16 elementos, o que permite uma grande rotatividade a nível de jogo, porque entram 5, sai outro, joga-se com bastante intensidade ao longo de todo o treino. Temos um treinador principal, que já foi árbitro internacional desta modalidade, o que também lhe garante uma grande experiência. Temos o pai dele, o Sr. Carlos, que é o nosso faz-tudo, o nosso mecânico, o homem que trata de nós, e também alguns ajudantes, pais de atletas, como o caso do meu pai, o caso do pai de outro atleta, que vão ajudando em tudo aquilo que podem. A mim, pessoalmente, se me permite falar, permitiu-me voltar a jogar basquetebol. Eu cheguei a jogar basquetebol a pé durante cerca de 4 anos, tive de deixar devido às dificuldades e à deficiência que tenho, e encontrar esta casa permitiu-me voltar a fazer aquilo que mais gosto, e permite-me uma interação com a sociedade, permite-me desenvolver o meu lado competitivo, que também é isto que eu gosto de fazer, gosto de competir, gosto de ganhar, gosto de jogar em equipa. É toda uma convivência, isto é mais uma família que se ganha. O objetivo é ganhar tudo, mas isso nem há. Não há para onde esconder, nós estamos para ganhar todas as frentes. O ano passado ganhámos a Taça de Portugal, este ano já conquistámos a Supertaça. Estamos agora em primeiro na primeira fase do campeonato, vamos tentar passar para a próxima fase, que já garantimos, tentar passar em primeiro e depois ir até ao fim ganhando todos os jogos possível. O objetivo é ganhar tudo este ano. No jogo de hoje nós sabíamos que à partida éramos favoritos, mas tínhamos que mostrar respeito pelo adversário. Isto não é chegar aqui e andar aqui com passos bonitos e a brincar. É trabalhar sério, desenvolver aquilo que fizemos durante a semana e jogar o mais sério possível. Deu para trocar bastante a equipa, dar oportunidade àqueles jogadores que jogaram menos, mas mesmo assim, devido à qualidade e ao trabalho que nós apresentámos durante a semana e durante todas as semanas, permitiu-nos sair daqui com um resultado gordo, favorável. Era o nosso objetivo, ganhar bem, de forma convincente, passar para a próxima fase, e na Taça de Portugal é ir até ao fim para levantar a taça outra vez. No Campeonato Nacional, a equipa lidera também a Zona Norte, sendo seguida pela equipa de Leiria. Enquanto que na Zona Sul, a Associação Portuguesa de Deficientes Sintra segue na frente, seguida pelo Grupo Desportivo de Deficientes de Alcoitão. O ténis de mesa está a desenvolver o seu calendário competitivo para este ano. Nas vertentes de cadeira de rodas, de pé, deficiência intelectual e síndrome de Down. O calendário nacional consiste no conjunto de jornadas disputadas em vários locais do país
e que visa fomentar a participação da comunidade com deficiência na prática da modalidade desportiva de ténis de mesa e de exercício físico. Já na segunda jornada em Lisboa, a maioria dos cerca de 20 atletas que estão a competir no Campeonato Nacional estiveram presentes e demonstraram que a modalidade tem ainda bastante espaço para crescer. Eu só treino uma vez por semana e durante uma hora, e o treino é a nível de entretenimento, não é nenhum treino específico a nível de alta competição. Pelo menos é um modo de eu estar entretido, eu gosto muito dessa modalidade e para mim é um passatempo muito útil e muito agradável na minha vida. O meu objetivo é estar aqui com as pessoas amigas e participar neste torneio a nível dos deficientes. Apesar de estar com falta de treinos, gostei muito de estar aqui. A prova para mim foi muito difícil, disputei com adversários difíceis e, portanto, fiz o melhor que sei e deu resultado na obtenção do primeiro lugar. A aposta da Federação Portuguesa de Ténis de Mesa começa a dar os seus frutos e a estrutura espera aumentar no futuro o número de praticantes da modalidade. O ténis de mesa é acessível a toda a gente. Todo mundo pode praticar o ténis de mesa, que é uma modalidade simples, que não requer grande espaço. Temos desenvolvido, sobretudo dentro das instituições que trabalham com populações especiais, que eles dinamizem nos seus locais, nas suas comunidades, e desenvolvam esta atividade do ténis de mesa em todo o território, através das associações de ténis de mesa e através dos clubes que desenvolvem o ténis de mesa, que possam também, como alternativa, proporcionar aos que vivem na zona também a sua atividade física de que gostam, neste caso o ténis de mesa. Nós demos um salto até agora, por exemplo, no top 16 que está em Gondomar este fim de semana, tivemos um atleta nas finais, portanto, ganhámos o campeonato da Europa. E isso, o panorama já se torna com maior visibilidade, tendo em conta que, através também dos nossos olímpicos, dos nossos atletas a nível internacional, há uma motivação maior dentro dos clubes para desenvolver o ténis de mesa e, portanto, isto é importante. Não quer dizer que sejamos, em termos de número, os maiores, mas já temos um bom número de atletas a nível da Federação de Ténis de Mesa a desenvolver esta atividade em campeonatos regionais e nacionais. Para se iniciar na prática da modalidade ou para acompanhar as jornadas competitivas, basta entrar em contacto com a Federação. No Comitê Paralímpico de Portugal, não ficamos indiferentes ao poder que as mulheres têm no desporto e em todos os aspectos da sociedade. Por isso, em março, mês da mulher, queremos que fique a conhecer as atletas que integram o Programa de Preparação Paralímpico e Surdo-Olímpico. O Comitê Paralímpico de Portugal deseja a todas as mulheres um dia cheio de desporto. No próximo magazine, acompanhe o Dia Paralímpico na escola em Gondomar, o Campeonato Nacional de Inverno de Natação e fique a conhecer a preparação da atleta Inês Fernandes rumo ao Rio 2016. Até lá!